podemos deixar, hein? Não podemos deixar, estamos em casa. A história desse grupo que passou, passou. Não percam o nível de concentração que a gente precisa, hein? Não vamos entrar em campo dando bobeira. Não vamos economizar, hein? Nós não temos direito de deixar o nosso companheiro resolver, não, hein? Eu vou resolver. Ele vai me ajudar a resolver. Esse é o caminho, hein? Acredita no cara do lado. Esse cara que vai fazer história com você, caralho. Vamos? Ritmo alto, rapaziada. Desde o início, ritmo alto, finaliza a jogada, pressão na bola. Tudo que a gente já fez, sabe fazer muito bem. Seriedade. Respeito pelo cara também que tá esperando a oportunidade de entrar. De conforma não, sempre se pode melhorar, sempre se pode fazer melhor. Nosso grupo já demonstrou isso, né? Vamos continuar vencendo, crescendo como grupo. Voltamos aqui no Estádio Atlético Paranaense. Você tem na sua tela a imagem. Acesse furacãoplay.com.br e saiba mais.